Olha só a cena, o Neymar quis dar a camisa dele pro Ato. Ali eles andaram batendo boca durante o jogo, ele foi dar a camisa de um juiz, não, não pego não. Durante a vitória, o jogo, ele foi dar a camisa de um juiz, não, não pego não.